Thank you.
já não quer mais tocar. E as teclas pretas não saem do lugar. Quando cor no inglês, ter que ir pro xadrez, porque não tem mais onde ficar. Quando o prelúdio nem começar e a semibreve cansar de soprar, e os dedos da harpa não vão dedilhar. Quando todo mundo cantar a capela,